Olá, acabei de atender uma paciente que ela veio consultar há 3 semanas e ela veio com queixa de tosse e era hipertensa. Quando eu fui ver a prescrição dela, ela estava em uso de enalapril. Enalapril em algumas pessoas pode sim causar tosse, então eu troquei a medicação dela, dei uma ajustada para manter a pressão arterial controlada e hoje ela retornou sem queixa de tosse. Ela tinha feito uso de antialérgico, nada havia melhorado até encaminharem ela para mim. Então, após essa troca da medicação, hoje ela está ótima sem tosse. Então, se você tem uma tosse, geralmente uma tosse seca, e está em uso de enalapril, procure um cardiologista de sua confiança para ele avaliar a medicação, trocar para poder melhorar essa tosse.